Sejam muito bem-vindos ao EAD Unifatece. O futuro já começou. Essa frase nunca foi tão verdadeira. A gente está vivendo a maior revolução tecnológica que a humanidade já viu. São novas formas de trabalhar, de empreender, novos jeitos de se comunicar, novas maneiras de ensinar e de aprender. E você está de parabéns por fazer parte dessa revolução digital aqui no Centro Universitário Unifatece, uma instituição de ensino inovadora e acessível que está levando educação de qualidade para todo o Brasil. Nossa rede de polos parceiros não param de crescer. Já estamos presentes em todas as regiões do país. Ofertamos mais de 200 cursos de graduação e pós-graduação nas modalidades EAD e semipresencial. Com metodologia flexível e inovadora, nossos cursos estão organizados em trilhas de aprendizagem que facilitam o desenvolvimento acadêmico dos alunos de forma intuitiva e dinâmica. Além disso, nossos estudantes têm suporte e acompanhamento pedagógico constantes com o melhor time de professores e tutores do Brasil. E para os cursos e disciplinas que necessitam de atividades práticas presenciais, a gente criou os megapolos que contam com uma infraestrutura inovadora, com laboratórios totalmente equipados e tutores especializados. Viu só? É por isso que a EAD Unifatece é nota máxima no MEC. Centro Universitário Unifatece, fazendo o seu futuro. Olá! Olá! Boa noite! Boa noite, alunos! Como vocês estão? Eu sou o tutor Lucas e hoje vou estar aqui acompanhando a aula com vocês. Eu vou estar aqui mediando, de forma que eu estarei tirando as dúvidas de vocês no chat, né, enviando a lista de presença, voltando ao final da aula para fazer algum comentário aí, né, as coisas que forem mais perguntadas por vocês. Bom, enquanto o pessoal não está chegando aí, eu vou me apresentar. Sou o tutor Lucas, sou formado em engenharia elétrica e atuo, né, respondendo a vocês, né, na TS, tirando dúvidas, né, na parte também pedagógica, arrumando questões, corrigindo textos, etc. Bom, vocês podem mandar as dúvidas no chat durante a aula. Eu vou estar respondendo vocês, voltando aí no final para comentar, beleza? Então, em breve eu vou passar a palavra ao professor. E lembrando, é importante que vocês assinem a lista de presença, ok? Então, ela vai aparecer mais ou menos no meio da aula, uns 15, 20 minutinhos aí. Tá enviando ela no chat. Vocês preenchem ela com seu nome, RA. E o curso de vocês, uma dúvida frequente é que seria o RA, né? É o número da sua matrícula, o número que você usa para acessar o seu Moodle, beleza? Mas caso porventura você esteja lembrando, não entre em desespero, tá? O nome completo aí já vai solucionar tudo isso da lista de presença, beleza? Então, agora eu vou passar a palavra ao professor e volto ao final da aula para conversar com vocês. Beleza? Até. Olá, pessoal. Tudo bem com vocês? Me chamo Felipe de Lápida. Sejam bem-vindos à nossa aula de revisão da disciplina de planejamento, programação e conteúdo de produção. Talvez vocês já tenham me visto em algum momento, talvez em outra aula. Sou coordenador do curso, inclusive, e só para deixar claro, né, só para explicar por que eu estou aqui falando com vocês a respeito dessa disciplina, eu sou formado em administração, sou formado em engenharia mecânica, faz 7 anos aí que eu atuo no mercado, na indústria, como engenheiro, então tenho aí um pouco de bagagem a respeito do assunto para tratar com vocês. Bom, sem mais delongas, vamos começar aqui a nossa disciplina, a nossa revisão de planejamento, programação e controle da produção. Vamos lá.
Deixa eu só trocar a tela para o slide. Foi. Então, antes da gente iniciar nossa conversa, né, de planejamento, programação e controle da produção, é importante que seja apresentado e que seja comentado o que é planejar, o que é controlar. Bom, planejar consiste em organizar. Planejamento da fabricação, planejamento da mercadoria, planejamento de um cronograma. Então, eu estou organizando as datas do meu projeto. Estou organizando quando que eu vou receber pedido, quando que eu vou colocar pedido de matéria-prima, quando que eu vou receber, quando eu vou processar, quando eu vou montar e quando eu vou entregar. Estou organizando. Eu vou decidir quem vai receber, quem vai montar, quem vai vistoriar. Estou organizando pessoas. Eu vou decidir que a montagem vai feita manual, vai ser feita manual, ou vai ter uma máquina de apoio. Eu estou organizando o processo. Então, o ato de planejar consiste, no final das contas, em um ato de organização. Então, eu estou organizando, ou eu posso organizar pessoas, eu posso organizar cronogramas, eu posso organizar recursos, e esses recursos podem ser recursos humanos, ou podem ser recursos financeiros, podem ser recursos físicos, né, ferramentais. Então, estou organizando, estou dizendo que para tal atividade preciso utilizar a ferramenta X. Estou organizando o processo. Estou planejando como ele vai ser executado, por quem ele vai ser executado, quando ele vai ser executado. Estou planejando. Já o controle, uma coisa é eu planejar, uma coisa é eu colocar isso no papel e ter bem bonitinho lá. Semana 1, produzo tal coisa. Semana 2, monto tal coisa. Semana 3, eu pinto. Semana 4, eu vendo. Uma coisa é você planejar isso no papel, no Excel. Outra coisa é isso acontecer. E para isso acontecer, você precisa ter o controle da situação. Então, você precisa controlar quem vai executar as atividades. Você tem que direcionar as atividades. No controle, na questão do controle, a gente controla prazos, a gente controla entregas, a gente controla qualidade. Então, eu estou controlando, eu tenho lá um cronograma que eu já me organizei, eu tenho que fazer isso acontecer. Então, eu entro em contato com o meu fornecedor e falo, fulano, eu preciso que isso aconteça dentro de tal dia a tal dia. Eu vou entrar, eu vou chamar o pessoal do almoxarifado e eu vou falar assim, fulano, eu preciso que você vai receber essa peça no dia X e ela tem que estar liberada para uso no dia Y. Então, você se planeja, você organiza e você controla as ações. Você controla pessoas. Você controla atividade, você controla custo, você controla matéria-prima, você controla ferramenta. Então, por isso que é basicamente a gestão, basicamente não, né? É a gestão de todo o processo, de toda a cadeia. Para que no final você consiga ter uma cadeia, ter um fluxo produtivo eficiente, limpo, sem muitas perturbações no meio do caminho, né? Com você no controle. E quais são os objetivos, afinal de contas, né? De planejar, de programar, de controlar a produção? O que eu busco no final do dia com tudo isso? Dor de cabeça? Bom, dentre os objetivos do planejamento, da programação e do controle da produção, nós temos maior precisão na fabricação de produto para todos os clientes, né? Então, se meu
Se meu cliente compra produto A, eu entrego o produto A. Se meu cliente compra produto quadrado, eu entrego ele quadrado e não retangular. Se meu cliente compra um produto vermelho, eu entrego ele vermelho e não rosa. Se meu cliente... Enfim, né, é precisão na fabricação. Eu estou entregando o que meu cliente deseja receber. Estou produzindo o que meu cliente está pagando para que seja produzido. Redução de custos operacionais. Então, eu posso planejar a minha situação, a minha operação, para ter menos custo, menos troca de setup, por exemplo. Então, vamos imaginar que dentro de um mês de agosto, eu tenho que produzir o produto A, B e C. Então, vamos lá. Eu posso sair de uma situação em que na semana 1 eu tenho produto A, na semana 2 produto B, na semana 3 produto C e na semana 4 produto A de novo. Eu posso otimizar todo esse processo. Então, na semana 1 e 2 eu produzo produto A, semana 3 produto B, semana 4 produto C. O que eu estou fazendo? Eu estou eliminando um setup. Então, eu ia ter dois setups para o produto A. Primeira semana e última semana. Aqui não, eu tenho um setup só. Eu estou reduzindo o custo operacional. Estou eliminando o setup. Então, isso é planejamento. Outro objetivo, manter estoque da matéria-prima na quantidade ideal. Vamos lá, pessoal. Estoque é dinheiro parado, seja de matéria-prima, seja do produto acabado. Vamos imaginar que eu comprei uma matéria-prima que vai durar no meu estoque, lá no meu armazém, pelos próximos 5 meses. Gente, 5 meses é um dinheiro que está parado, que eu poderia estar investindo em outras coisas, a empresa. Independente se for matéria-prima, produto acabado, vamos imaginar que eu produzi um item aqui eu tenho visão de venda de 5 mil, mas produzi 50 mil. Gente, quanto tempo eu vou levar para vender os outros 45 mil e vai ficar parado no meu estoque, né? Um dinheiro parado, ocupando espaço que poderia ter sido ocupado por outro produto. Aí eu tenho que alugar um barracão muito maior, porque eu tenho um estoque gigantesco, sendo que eu podia ter um estoque minúsculo, um barracão menor, que custa menos. E aí entra uma questão de planejamento. Se você tem um produto que você necessita comprar, produzir em grande quantidade, por conta de matéria-prima, né? Você vai comprar um material e seu fornecedor só vende um valor grande. O que você vai fazer? Você vai pegar esse valor e vai falar para o seu cliente. Olha, por conta de fornecimento, o meu fornecedor só me consegue me fornecer tantos quilos. Para eu não ficar com esse material parado, eu preciso que você coloque um pedido mínimo de tantas unidades. É negócio, é planejamento, controle. Você não vai ter estoque parado, você não vai ter dinheiro parado. Então, tudo isso deve ser levado em conta. Tudo isso deve ser levado em consideração. Tudo isso vai resultar na melhoria do controle de produção. Né? Você vai saber o que produzir, quando produzir, quantidade que deve ser produzida, você vai saber o que deve ser produzido, a qualidade que deve ser produzida, e assim por diante. Uma vez que a gente está falando de planejamento, de controle, de programação, existem alguns fatores que podem influenciar positivamente ou negativamente no planejamento e no controle da produção. Isso vai depender como as suas atitudes vão refletir em cima desses fatores de influência. Vamos lá. Um fator forte de influência no planejamento consiste na capacidade produtiva.
Se você não entende a sua capacidade produtiva, você não consegue repassar isso para o seu cliente. Ou você vai repassar de forma errada. Então, vamos imaginar que seu cliente colocou pedido de 100 mil unidades de um produto. Só que você... para daqui a um mês. Só que, no período de um mês, a sua capacidade permite com que você produza apenas 50 mil. Mas você vendeu 100. Você errou a capacidade produtiva. Ou você não tinha informação na capacidade produtiva. Enfim, independente do motivo. No final das contas, você vai se dar mal. Porque você está cumprindo uma coisa que você não vai entregar. Você vai se queimar com seu cliente. Vai ter que pagar uma multa contratual. Enfim, vai se dar mal. Aqui é importante você entender a capacidade produtiva da sua empresa, das suas máquinas e também dos seus fornecedores. Então, às vezes, a sua máquina consegue produzir 200 mil por mês de um produto. Só que, para você produzir esse produto, você precisa comprar matéria-prima. E o seu fornecedor não consegue te fornecer a matéria-prima em tempo hábil, porque o lead time dele é maior. Então, você pode ter capacidade produtiva, mas o seu fornecedor não. E aí, você vai vender uma capacidade produtiva de 100 mil, que é o que você tá pedindo, o seu cliente está pedindo, mas você não vai ter matéria-prima para fabricar os 100 mil, mesmo que você tenha espaço em chão de fábrica para fabricar 100 mil. Então, você tem que fechar toda a sua cadeia. O meu fornecedor tem capacidade para me suprir lá 100 mil quilos para que eu consiga produzir 200 mil peças e que eu consiga entregar 200 mil peças, tudo isso no tempo de um mês. Capacidade produtiva da cadeia inteira. Ou ainda, entender a capacidade produtiva do seu terceiro. Na empresa que eu trabalho, a gente tem terceiro que fabrica exatamente o que a gente fabrica. Então, o nosso cliente compra lá uma capacidade produtiva de 100 mil peças mês. A minha máquina, dentro da empresa, fabrica 60 mil. Só que eu tenho um terceiro homologado. Então, eu fabrico internamente 60 mil, meu terceiro homologado fabrica na empresa dele 40 mil. No final do mês, meu cliente está recebendo 100 mil. Não importa de onde está vindo. Se está vindo da minha empresa, da empresa de fulano, não importa. Eu estou deixando meu cliente feliz, meu cliente vai voltar. Eu tenho uma relação boa, estou entregando bem, estou faturando, estou lucrando. E é isso que importa. Tudo isso porque eu entendo a capacidade produtiva minha, do meu cliente, aliás, do meu fornecedor, do meu terceiro, e assim por diante. Então, é um estudo de capacidade produtiva dia, semana, mês, e assim por diante. Um outro fator de forte influência no planejamento e no controle da produção consiste no inventário de matéria-prima. Então, se você tem um sistema que garante informações corretas em cima de matéria-prima, em cima de produto acabado, enfim, você está feito. Se você não tem um sistema e depende de alguém ir lá no estoque, lá no xerifado e falar assim, produto tal tem, produto B tem, produto C está acabando, produto D não tem, aí você... deixa eu achar a palavra. Aí você não vai estar bem na vida. Já não falar a palavra? Vamos lá. A empresa que eu trabalho é uma empresa multinacional, presente em 18 países. Aqui no Brasil nós temos 4 plantas, uma localizada no Paraná, 2 localizadas no estado de São Paulo e uma localizada na Bahia. Fora as plantas localizadas aí na Itália, Alemanha, Estados Unidos e assim por diante. Muitas vezes, aliás, muitos produtos que a Itália produz, nós não produzimos no Brasil. E o que o Brasil produz, a Alemanha, a Itália não produz. E assim por diante, por questões estratégicas. Então, se meu cliente bate na minha porta hoje e fala assim, eu preciso de 100 mil peças... Já daqui 30 dias, você consegue me atender? O que eu vou fazer?
Eu vou lá no meu sistema, vou entrar no estoque, sei lá, da Alemanha, da Itália, e vou ver o que tem lá na Itália. Eu falo assim, Itália, e tá livre no sistema, tá liberado para uso. Eu vou falar assim, Itália, me manda essa quantidade X desse produto Y, que a gente vai vender aqui. Isso porque tá no sistema, e eu tô confiando no sistema. Eu tenho um inventário legal e assertivo. E eu consigo ter um tempo de resposta rápido para o meu cliente. Agora imagina se meu cliente batesse na minha porta querendo comprar 100 mil unidades de um produto e eu não tenho um sistema eficiente. Aí eu ia ter que mandar e-mail lá para o pessoal da Itália. Aí o pessoal da Itália, quem vai receber esse e-mail, vai ter que pedir para o pessoal da logística lá, falar assim, fulano, vai lá ver no estoque se tem peça de tal item. Essas coisas não são do dia para o outro. Até a pessoa receber o e-mail, ler o e-mail, passar para frente, até o pessoal do almoxarifado, do estoque, do armazém, ir lá, verificar se tem tal item, contar, não sei o quê, voltar, responder e-mail, uma semana no mínimo. No mínimo. Você perde tempo de negociação. Então, se o seu cliente queria uma peça para daqui 30 dias, você já perdeu 7. Então, você precisa ter uma questão de estoque, uma questão de inventário eficiente, que te dê um tempo rápido de resposta, de retorno, de visualização de informação. Um outro ponto importante que pode influenciar positivamente ou negativamente é a questão de prazo de entrega, né? Então, é você entender qual é o seu lead time de produção. Então, você produz lá o item A, B e C. Você tem que entender qual que é o lead time produtivo do item A, B e C. Então, o item A demora uma semana para produzir, empacotar e entregar. O item B demora 2 semanas, o item C demora 7 semanas. O item C demora 7 semanas porque a matéria-prima é importada, porque tem mais etapa no meio do caminho, porque não sei... Enfim, demora mais semanas. Então, você tem que incluir isso no seu planejamento, né? Você não vai vender um item que demora 7 semanas para ser feito em 7 semanas. Você coloca uma gordura, né? Então, você demora 7 semanas, você vende a 8, a 9, a 10. Ou você não vai vender o item que demora 7 semanas para ser feito e vai dar um lead time de entrega de uma semana. Não dá para fazer isso. Você vai se queimar, você não vai entregar, vai pagar a multa. Então, você tem que ter essas informações muito bem definidas, para que você possa passar a informação correta para o seu cliente, para que você não sofra, não fique na correria. Um outro ponto importante, né, de influência aí na questão de planejamento e de controle da produção, consiste na padronização dos processos. Então, vamos lá, voltando novamente para a empresa que eu trabalho. Como eu disse para vocês, é uma empresa de injeção plástica presente em 18 países. A gente injeta tampa, só a tampa. Tampa do quê? De tudo que você possa imaginar. De perfume, né, Natura, Boticário, Avon, Jequiti, de comida, e aí desde a tampinha da Coca-Cola, a tampa do ketchup, a tampa do molho shoyu, tampas de comida, de itens de comida em geral. E também tampas de remédio. Então, aquele remédio de spray de nariz, tampa de rosqueado, xarope, tampas de remédio. É possível, vamos lá, se eu tivesse todos esses 3 ramos produtivos em uma única planta, imagina a dor de cabeça que seria. Trabalho aqui na planta de Maringá. Vamos colocar que aqui na planta de Maringá, no Paraná, tem, vou chutar aqui, vou falar um número qualquer, tá? 80 injetoras plásticas. Imagina a dor de cabeça para gerenciar setup de uma tampa de comida e uma tampa de perfume. Por quê? Porque são processos diferentes, matérias-primas diferentes, normas regulamentadoras diferentes.
ISOs diferentes. Então, eu tenho que ter muito mais cuidado com a tampa de comida, para não ter cabelo, algum tipo de contaminação, porque é comida. Perfumaria, o cuidado já é um pouquinho menor. A exigência das ISOs já é um pouquinho menor, porque se tiver no final do dia lá uma impureza, um pouco de pó, não vai matar ninguém. Não vai interferir na saúde de ninguém. Agora, se você for abrir um ketchup e tiver lá um cabelinho, uma poeira, um pó, você vai falar assim, não quero. Vou devolver, vou processar. Então, é muito mais inteligente, né, estrategicamente falando, você separar as coisas. Então, aqui em Maringá, a gente injeta, por exemplo, só perfumaria. Ou só tampinha de comida. Ou só tampinha de perfume, sei lá, de remédio. Aí lá em São Paulo, você injeta só tal coisa. Lá em Salvador, lá na Bahia, você injeta só tal coisa. Porque você separa nicho e você consegue padronizar processo, padronizar matéria-prima. As pessoas que trabalham na empresa aqui no Sul, todo mundo vai entender do processo de perfumaria, todo mundo vai entender da matéria-prima, todo mundo vai, porque está padronizado. Imagina a bagunça que seria se fosse tudo junto. E não estou dizendo que não pode ocorrer tudo junto. Pode, mas vai ter que ter uma organização muito maior. Vai ter que ter times separados, né? Pessoas dedicadas para perfumaria, pessoas dedicadas para remédio, pessoas dedicadas para comida. Enfim, é uma organização muito maior que vai exigir muito mais da empresa. Então, o que você puder padronizar, e se você puder padronizar, ótimo, melhor ainda. Vai haver situações, vai haver casos que não vai ser possível. E aí a gente chega no momento aí de discutir os processos envolvidos no planejamento e no controle da produção. O primeiro processo que eu quero destacar consiste na pesquisa de mercado. Então, para você entender o que você deve produzir em maior quantidade, né, primeiro, informação bem do seu cliente, o que ele tá pedindo. Né, ou o que ele pode pedir se for um produto novo. Então, isso acontece muito com perfumaria. Né? Então, vai lançar produto novo no mercado. Você vai lá e faz uma pesquisa de campo. Né? Escolhe lá um grupo amostral de 100 consumidores da marca e pergunta o que eles mais gostaram. Putz, é isso que eu vou produzir em maior quantidade. Isso é planejamento. É isso que eu vou produzir, que eu vou colocar um pedido maior. Porque meu consumidor vai consumir mais do produto A e não do B. Então, um produto maior, visibilidade de mercado, visibilidade de fornecedor, vai para o A e não para o B. Isso é planejamento, isso é controle. Questão de programação agregada da produção, né? Então, questões de demanda, elaborar um programa, disponibilidade de recurso, e também questão logística, né? Deve ser considerada a questão logística no seu planejamento, né? Não adianta nada você produzir um item aqui no sul do Brasil, ter que entregar esse item lá no Nordeste, sendo que você não planejou como. Vai de avião? Vai de caminhão? Ah, vai de avião, mas o preço que eu vendi para o meu cliente não cobre. Vou ter prejuízo. Então, quando você for vender para o seu cliente, tem que falar assim, olha, tal custo se eu for te entregar de caminhão, vai demorar tantos dias, mas tem a possibilidade de entregar de avião, te demora aí 2 dias, mas o preço é um pouco maior, é tal. Decide qual você quer. Então, você está planejando, você tem um controle da situação, você não está na correria para produzir o quanto antes, para enviar o quanto antes, para chegar o quanto antes, porque de caminhão demora muito. Então, você tem um controle da situação, é o que nós comentamos ali atrás. Temos também a questão de ferramentas que são utilizadas ou que podem ser utilizadas na questão de planejamento e do controle da produção. MRP, que consiste em uma ferramenta de controle de material, né? Então, o sistema vai puxando o material que ele precisa. MRP2, é uma questão de controle de manufatura, de recurso de manufatura, seja mão de obra, seja equipamento e assim por diante. ERP,
que é um software integrado que junta aí todas ou vários setores de uma única empresa. Então, no meu caso aqui, é, a empresa que eu trabalho utiliza um software chamado SAP, S-A-P. Então, entra um pedido, vai para o SAP. O pedido do SAP, ele automaticamente traciona a cadeia de abastecimento. Então, pela quantidade do pedido, o pessoal do planejamento já sabe quantos de matéria-prima A, B e C tem que pedir. Colocou o pedido da matéria-prima, o pessoal já sabe quando que vai chegar, porque a informação já está no sistema, o fornecedor já está cadastrado. Para comprar produto A desse fornecedor, eu já sei que demora 30 dias. Então, toda essa informação já vem, já está no meu sistema. Então, são ferramentas computacionais muito importantes para uma empresa, né? Principalmente para aquelas que têm um fluxo muito grande. Se você tiver que fazer tudo isso à mão, meu amigo, boa sorte. Fora as ferramentas relacionadas à certificação. No geral, a ISO 9001 é mais popular aí, porque ela determina processos, né? E uma vez que uma empresa possui processos muito bem definidos, o fluxo é mais claro, o fluxo tende a correr melhor, garantindo melhor eficiência do processo como um todo. Toda essa questão de planejamento e controle e programação de uma produção são aplicadas às mais diversas indústrias, aos mais diversos setores. Como é o caso da indústria farmacêutica, da indústria automotiva, da indústria alimentícia. Sim, cada setor pode ter sua particularidade, pode ter a sua necessidade específica, mas, de forma geral, os conceitos e as ferramentas são as mesmas. Então, comentei aqui da ferramenta SAP, né, que eu utilizo aqui. O SAP é uma ferramenta que a gente utiliza em todos os 18 países da empresa, que a empresa está presente. É uma empresa de injeção plástica, do ramo de injeção plástica, e muitos dos nossos clientes utilizam SAP. São empresas de injeção plástica? Não. A empresa é sei lá, a Natura que consome a tampinha. É a Coca-Cola que consome a tampinha. Então, são ramos diferentes, com particularidades diferentes, que no final do dia utilizam o mesmo software. E aí o software se adequa para a sua necessidade. Existem diversas técnicas que podem ser utilizadas para otimizar o processo de planejamento, o processo de controle da produção, como é o caso do Kanban. O Kanban é uma técnica japonesa que surgiu aí após a Segunda Guerra Mundial e surgiu como uma técnica de gestão visual. Ela tinha lá algumas cores, né? Então vamos imaginar que tem um depósito que você vai lá e pega uma tampinha. Se ela está acima de uma linha verde, né, do nível verde, quer dizer que está ok ali para a situação. Se está abaixo dessa linha verde, né, numa região amarelada ali, quer dizer que é um ponto de atenção, que logo, logo vai começar a faltar, né, ou vai ficar um nível muito baixo. Se está numa região avermelhada, quer dizer que muito em breve vai acabar e não vai ter mais, e vai ter que parar a produção, e vai ter que parar a linha, e alguém vai ter que repor. Então, é uma gestão visual. Hoje em dia, essa gestão visual do Kanban já se modernizou. Então, a gente existem variações. Pode ser por sinal barulho, né, sinal auditivo. Pode ser por sinais computacionais. Então, o próprio sistema faz esse controle, te dá um alerta, né? Então, se o sistema lá de estoque. Todo dia você vai lá e pega uma pecinha do estoque e dá baixa no sistema. Quando o sistema chega a 5 peças, ele vai falar assim, opa, alerta, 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 alerta. Unidade produto X em baixo volume. Então, o software está te fazendo isso, está fazendo esse controle, que é um controle de Kanban, no final das contas. Automação de linhas de produção, então quanto mais robôs, quanto mais automatizada for a sua linha, melhor, né? Você vai ter um planejamento, por quê? Você sabe que a máquina, ela vai lá, tira uma peça da máquina e coloca numa caixa. Ela mantém esse ritmo o dia inteiro.
Então, se em uma hora, se na primeira hora do dia a sua máquina tira 50 peças e coloca na caixa, no final do dia a sua máquina continua tirando 80 peças e colocando na caixa. O que isso é interessante para você? Informação de planejamento. Você sabe que ao final de 10 dias, você vai ter empacotado tantas peças. Agora, coloca um operador lá. Ele começa o dia com alta produtividade, colocando 50 peças. Próximo ao meio-dia, a produtividade naturalmente cai. Ele vai estar colocando 35, 40. No final do dia, cai muito mais. Ele está cansado, está com a cabeça doendo. Então, você perde produtividade. Você perde informação de planejamento. E uma outra técnica utilizada para otimizar ou para melhorar a questão do planejamento consiste no controle da qualidade. Né? Então, se você produz com qualidade e garantindo a qualidade, você não tem retrabalho. Se você não tem retrabalho, o planejamento que você tem para a linha só segue. Né? Você não tem que parar a sua linha produtiva para retrabalhar um produto. Você não tem que parar um operador X para retrabalhar um produto, que vai ter que retirar da caixa, vai ter que passar na linha de novo. Então, você consegue ter um planejamento muito mais conciso e muito mais fluido ao longo de todo o processo. Tudo isso vai servir para... vai garantir um aumento da produção, uma eficiência legal do seu planejamento, atingindo os objetivos que você traçou, garantindo melhor comunicação, capacitação técnica da equipe e investimento em tecnologia. Tudo isso são meios, são consequências positivas de um bom planejamento e são também pontos de melhoria que esse bom planejamento traz para você, né? Uma consequência positiva. Melhora a comunicação, aumenta... você consegue especializar seu funcionário para melhor padronização, por exemplo. Você consegue entender aonde deve ser investido para melhorar o processo, né? Ter maior clareza em todo o seu processo. Dessa forma, eu concluo a nossa aula. Aqui fica só uma questão aí da conclusão, né? A importância do planejamento e do conteúdo da produção. E agora eu vou ler com vocês a nossa app, nossa atividade prática de aprendizado. Vamos lá. Então, deixa eu colocar a tela, né? Facilita. Todo mundo acompanhar junto comigo. Deixa eu ver se estou compartilhando. Acredito que sim. Então, acredito que agora vocês veem. Então, vamos lá. Aqui nós temos a atividade prática de aprendizagem da disciplina de planejamento, programação e controle da produção. E ela nos diz o seguinte: tem uma imagem, né, de uma produção empurrada, fornecedor, estoque, produção, estoque, cliente, e de uma produção puxada, cliente, requisição, produção, entrega, requisição, fornecedor, entrega. E aí tem o seguinte comentário, né, o seguinte comando: a figura acima representa o sistema de produção empurrado e puxado. De acordo com o material disponibilizado na apostila, descreva as principais características de cada sistema. Então, é o que eu comentei. Você não precisa, e eu diria até que você não pode ter uma grande quantidade de estoque. Se você tiver uma grande quantidade de estoque, você está trabalhando com uma produção empurrada. Você tem um fornecedor, você faz um estoque muito grande, você produz com base nesse estoque muito grande, que é um dinheiro parado, você vai estocar o seu material acabado e vai esperar seu cliente colocar um pedido. Se a gente não tem estoque, a gente precisa que o nosso cliente entre com um pedido. Desse pedido, eu emito um pedido para o meu fornecedor. Meu fornecedor vai me entregar a matéria-prima e da matéria-prima eu entrego para o meu cliente. Então, basicamente, é você escrever aí as principais características do sistema. Vantagem, desvantagem, melhorias, eficiências, enfim, basicamente comentei, inclusive comentei isso durante a aula. Pessoal, dessa forma eu finalizo a nossa aula de revisão. Desejo vocês sucesso, sorte aí na disciplina e até uma próxima oportunidade. Até mais.
Bom, gente, voltando aqui, essa aula é incrível, aprendi muito, tanto quanto vocês, né? A gente acompanhar a aula e revisar o conhecimento. Bom, eu estive aí no chat, né? Mandei algumas coisinhas aí para vocês e dei aquela interagida. Bom, agora não teve uma dúvida muito frequente para abordar no final da aula, né? Acredito que é uma aula tranquila, muitos vão assistir ela de forma assíncrona, né? Vão ver ela depois de ser lançada, e outros estão acompanhando aqui, inclusive, parabéns a todos que estão acompanhando essa aula ao vivo, né? Assim, é de extrema importância, né? Você estar aqui ao vivo para poder se comunicar, trocar, né? Mas daí o professor tem aquele contato, mas para quem está acompanhando, né, posterior à gravação da aula, não se preocupem, a gente está aqui nos canais da Tess para tirar as dúvidas de vocês. E o professor, muitas das vezes, ele deixa o e-mail dele durante a aula para responder, né? Bom, então é isso, gente. Desejo a todos uma boa noite. Qualquer dúvida, entre nesses canais aí que a gente vai estar respondendo vocês. Não esqueça de assinar a lista de presença, lembrando que nela você avalia a aula e escolhe o tema da próxima aula. Beleza? Então, vamos nos ver mais vezes. Pode apostar que sim. Então, uma boa noite e tchau, tchau.